fala, galera linda do meu coração! Pra quem não me conhece, meu nome é Carol Brasilin, deste Insta aqui. Você já pode seguir lá, já pode deixar um like, pode deixar um comentário, que eu tô sempre respondendo os comentários de vocês. E hoje, meus amores, olha onde estou. Vocês não vão saber, né? Tô em Punta Cana, passar 4 dias aqui pra ir pra um show, visitar o Hard Rock, que é esse hotel maravilhoso. Tô voltando hoje na classe executiva. Tô muito chique, vou de primeira classe, são 2 voos. Um de Punta Cana pra Bogotá, outro de Bogotá para São Paulo. Os 2 voos são de primeira classe, então eu vou levar vocês pra viajar comigo e a gente conhecer toda essa loucura de primeira classe que eu mesma não vivo. Ah, deixa eu mostrar pra vocês esse quarto. Olha esse quarto, que coisa mais incrível. Tipo, aqui é a sala, olha a flor que eles nos recepcionaram, com champanhe, com tudo, coisa mais linda da vida. Aí aqui é a sala, entra aqui, aí tem essa cozinha, aí aqui tem um banheiro. E aí, tô dividindo o quarto com a Gabi. A Gabi fica ali e esse é meu quarto. Olhem isso. Tá um pouco bagunçado porque eu já tô arrumando minha mala. Uma sacada ali e tem simplesmente uma jacuzzi só minha. Uma toalha ali no caso. Umas roupas de varal. Que sim. Olha essa cama. Não sei se dá pra ter noção. Eu no canto da cama, o resto da cama. Dá pra dormir tipo minha família inteira nessa cama. Aí temos o quê? O banheiro. Gente, tá bem bagunçado, né? Ó, minha malinha que já está sendo organizada. Aqui tem um chuveiro. Olha esse chuveiro, que louco. Tem 2. Um na frente do outro. E ainda tem um negócio que é pra sentar, eu mesmo não entendi, mas tudo bem. Ai! Enfim, na realidade, eu vim buscar a câmera agora, antes da gente ir embora, pra levar vocês ver a praia. Antes de tudo, a gente vai ver a praia, e aí depois a gente vem correndo, toma banho pra ir pro aeroporto, vai pra sala VIP, achei chique, e aí a gente vai viver tudo isso juntos. Fechou? Se você gosta dessa menininha aqui, já deixa seu like, comenta quais os próximos vídeos que vocês querem que eu grave agora no final do ano, e se inscreve neste canal maravilhoso. Partiu prainha? Nossa, tô toda suada, porque eu tava na piscina, no caso. No caso, eu dei uma preteada de boas. Eu me queimei no primeiro dia, muito gravemente. E aí, eu tive que evitar o sol no segundo e no terceiro. Aí, hoje eu aproveitei. Mas, enfim. Bora nós! Bora nós! Bora nós! Bora nós! Olha a perfeição desse lugar. Pois eu não volto pro Brasil, ninguém sabe por quê. Ó, quase dei no negócio, mas tudo bem. Olha só. Olha a piscina. Oh, meu Deus! Oh, meu pai! Olha isso. Primeiro, esses bangalôzinhos que tem na beira da praia. Aí, no caso, eu tô passando no meio de uns reservados, fingindo demência, fingindo que eu sou uma das reservas. Olha as cabaninhas ali, que fofas. E olha essa imagem. Não dá. É lindo demais, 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 demais. Sou muito apaixonada, sério. Vou colocar o pezinho na água, mostrar pra vocês a cor da água. Depois, vou mesmo dar um mergulhão. Viram o mar, agora eu mesma vou virar um peixão e vou dar um mergulhão. Tô falando nós. Olha quem está nessa viagem comigo. Ai, maravilhosa. Ai, foi tão bom essa viagem. Nós divertimos muito. Simplesmente indo embora, eu tô extremamente atrasada pro transfer. E eu descobri que tem uma cafeteria com tudo liberado aqui. Olha isso. Isso tudo é liberado no hotel. É simplesmente vir aqui e falar: oi, tudo bem? Eu quero. Gente, eu tô, sério, eu tô louca. Simplesmente louca. Tô muito, muito, muito atrasada pro transfer. Porém, olha isso. Peguei um donut de Nutella, peguei um alfajor e um cafezinho. Vocês sabem que eu quase não amo café. Não podia deixar de aproveitar, né? Só descobri agora. Aproveitei, isso que importa. Vou falar que a gente já começa sendo executiva aqui, ó. Ó o carro executivo que vai nos buscar pra irmos pro hotel. A outra. Uhul!
Galera, acabamos de chegar no aeroporto de Punta Cana. E o que que acontece? Tem uma fila gigantesca. Por estarmos em classe executiva, a gente simplesmente não pega fila. Então, já viemos diretamente a ser as primeiras da fila. Achei chique? Achei chique. Tô me sentindo nojenta? Tô me sentindo nojenta. Tô nojenta? Não sou. Mas estou me sentindo. As duas passaram aqui no free shop. O que que acontece? Não pode ver um doce, né? Gabriela tá como? Olha isso. Ela tá levando todos os M&M da loja. Eu tô com um presente aqui. Mostra que não tem mais no Brasil. Não tem mais no Brasil. Tamanho, amiga. Não tem mais no Brasil, tudo bem. Eu passei um batom no free shop, mas na real eu vim comprar dois presentes. Eu mesma nunca tô comprando coisa pra mim. Ou eu compro comida, ou eu compro presente. Ah, eu comprei um batom esse, ó. Gostaram? Eu vou até mostrar qual que é. É o da Revlon, número 600. Plena, já tô? É isso. Bom, galera, é o seguinte, acabamos de entrar no primeiro voo, que é o voo que vai de Punta Cana pra Bogotá. Também é na classe executiva, só que a única diferença da classe executiva é que, ó, não quis mostrar as pessoas, mas é, só tem uma cortina que separa, ó, tem uma cortininha que separa, e o banco, ele é maior, ó, a Gabi tá aqui sentada do meu lado, o banco, ele é um pouquinho maior, tem um espaço pra se apoiar, os fonezinhos são esses maiorzinhos, é isso mais ou menos que muda, assim. Ah, tem cobertor. Sabe que eu tô elétrica? É mais ou menos isso. O espaço é maior. Mas como é um voo considerado doméstico, porque é um voo de poucas horas, acho que é nem duas horas, ele é muito tranquilo. Então, não é todo aquele negócio que vira cama e etc, que é o voo internacional, que aí é o que eu vou mostrar depois pra vocês, que é o nosso segundo voo quando a gente chegar em Bogotá. E eu tô louca de curiosa pela área VIP que tem lá em Bogotá, que já nos falaram que é gigante. Aí eu quero mostrar tudo pra vocês. Lá não tem comida, eu mesma já comi demais, mas vou comer mais. Mas é isso. É uma verdura que se morada. A gente não tá entendendo qual é a janta. E em inglês? Solo este em inglês. E tenho pollo com vegetais e papas. Qual é o primeiro? Carne com risoto. O primeiro, você pode falar em inglês? Ok, beef. With risotto. 2000 anos depois. Essa é uma das comidas. Pode. Aí eu gosto. Eu quero isso. Olha essa sobremesa. Saladinha. Aí tem uma sobremesinha e uma carne com risoto. Olha, gosto muito. Olha que legal. Também tem pãozinho. Ó, esse é o frango. Quero outro pão. Ó, saladinha, mesma coisa. E aí ela pegou frango com vegetais. São as duas opções de janta pra esse primeiro voo. Uma coisa que me chamou muita atenção da classe executiva é que, ó, é tudo de vidro. Tipo, os copos de vidro. Não sei se dá pra ver aqui atrás, que tem atrás da cortininha. Copos são de plástico. E a comida é tipo, só... Até a comida, né? Ah, os pratinhos são tipo de alumínio e tal. Aqui, os talheres são iguais, só que os pratos são de louça e o copo é de vidro. O resto é tudo copo de plástico. Acho que essas são as principais diferenças que eu notei até agora nesse primeiro voo, que aparentemente ele é mais doméstico, porque é um voo de pouco tempo. Aí o voo internacional, que já tem um monte de coisa a mais. Aí eu vou mostrar pra vocês. Agora eu vou comer. Ó, eu acabei de ver ali na classe econômica, eles ganharam um sanduíche de queijo com um suquinho ou água. E aí... é uma diferença muito grande, realmente estou apavorada. Nem tenho fome pra tudo isso, mas a gente vai comer. Porque é a primeira vez que eu tô dentro de classe executiva, eu vou aproveitar. A gente tava aqui conversando, aí do nada eu descobri que também tem uma cadeira dentária aqui. Tem uma lâmpada. Pra caso tenha algum problema, quebra o dente, tem alguma cárie ou alguma coisa assim durante o voo. O coleguinha pode o quê? Examinar o seu dente. Tem uma lâmpada exatamente em cima do... Eu sei que é pra ler, calma. Isso aqui já tem a de leitura, que é aqui, ó. Que é o normal. Aí, a necessidade de ter isso aqui, eu não sei. Eu vou examinar o meu olho. Ótimo. A vista tá muito boa. Muito bom. Galera, acabamos de chegar na Colômbia e a gente já veio direto pra área VIP. Estamos conhecendo a área VIP e a gente já tá chocada. Que um, que tem, olha, tem uns sofazinhos pra galera deitar. E dois, que pode cachorro. Tem um golden deitadinho. Miga, eu amei. Pode deixar o cachorrinho solto aqui, é muito bonitinho.
É muito fofo. Vou fazer uma tour com vocês, porque eu já vi que tem várias coisas pra servir. Tem vários bufezinhos e coisa. Vou mostrar pra vocês. Olha que demais. Tem vários, tipo, escritóriozinhos fechadinhos, com cabo pra internet, com tudo. Aí tem o quê? Vinho, bebidinhas, uns aperitivos, achei chique. Aí aqui, deixa eu ver, pizza, uns rolinhos, que delícia, vários molinhos, nachos aqui, maravilhoso, mais nachos. Ah, é pra fazer um cachorro quente, tem o pãozinho e a salsicha pra fazer um cachorro quente. Aí aqui tem para os fitness, no caso eu depois dessa viagem, porque pelo amor de Deus, né? Ela tem nozes, amêndoas, frutinhas. Gente, cada vez melhora mais, olha isso. Tem tipo salada, várias coisas. Ó, tem uma saladinha aqui também. Gente, adorei. Adorei essa parte fitness. Me encontrei aqui mesmo. Ó, aqui eu vim pro outro lado. Aí aqui tem várias bebidas. Leite, gente, olha aqui. Que bizarro. Leite de tomar assim, eu nunca tinha visto. Aí tem várias águas, suco. Umas bolachinhas, uns cookies. Que delícia. Olha isso, tem uns muffins Mara, e aqui tem um brownie. Gente, eu tô chocada, juro. Olha que demais, aqui também tem uma máquina de café. Nossa, eu tô feita aqui. A gente tem uma hora aqui, ou seja, iremos comer mais um pouquinho. Olha, entre os dois bufês ainda tem uma salinha. Ó, uma salinha com umas poltronas. Olha isso, que demais. É um sofazão, dá pra simplesmente deitar aqui, ficar pleno, dormir tranquilaço, botar a perninha em cima. Nossa, achei muito chique. Eu queria dizer que assim, ó, tô chocada, porque eu não imaginava que era assim. Olha, agora liberou um lugarzinho aqui no sofá. Então o que que vai acontecer? Pleníssima. Beijos de luz. Bom, meus amores, agora sim, estou dentro do avião. E eu vou mostrar pra vocês tudo, como funciona banco e etc. Enquanto o avião não está decolando, porque depois vai apagar as luzes e aí vocês não vão conseguir ver. Mesma coisa, tem um cobertor, travesseirão bem grande. Melhor que o da minha casa. Melhor que o da minha casa. Aí tem fonezão. Um controle pra ajustar as coisinhas e tal. Aí aqui, olha que demais. Ele tem todas as inclinações pro banco que tu quiser. Vai pra cima, vai pra baixo, vai pro lado, vai pro outro. Eu tô ajeitada da melhor forma possível, ó. Aí tem a opção cama, a opção pra relaxar e a opção pra ficar sentadinho. Observar essa opção cama. Temos a opção cama. No caso, é igual a cama da minha casa mesmo. Cama real. Relax é tipo uma opção meio termo. Mais ou menos. E aí você pode tipo levantar uma parte, pôr uma parte, baixar outra parte, só o pezinho, tá? Só o pezinho. Enfim. Você faz o que você quiser. Literalmente. Pra ficar confortável. Maravilhosamente bem. Outra coisa, a mesinha fica dentro do banco. Ela sai inteirona. Mas ela basicamente é isso. Ó, agora ele chegou com o quê? Champanhe e amendoim. Vocês sabem que eu quase não amo amendoim, então eu quase nem amei. É tipo um aperitivinho pra antes da viagem. Eu tô muito chique. Agora tem mais uma coisa que eles entregam. É uma sacolinha pra gente colocar os nossos sapatos quando tirar o sapato. E uma necessaire. Eu vou abrir ela pra vocês verem tudo que tem aqui. Uma meinha. Os que nem eu, que vieram de chinelo, pra não sentir frio nos pezinhos. Aí... um creme pra mão, um lip balm pra hidratar os lábios. Aí tem lencinho, tem escova de dente. Aqui tem escova de dente, pasta de dente. Tem também pra tampar o olhinho e dormir belamente. Tudo completinho. Aqui também tem um protetor de fone pra colocar no fone, pra ser mais higiênico. E é isso, galera. Basicamente, é isso. Agora a gente vai decolar. E aí eu vou dormir. Até porque, olha esse olho vermelho de cansaço. A gente acordou muito, muito, muito cedo hoje pra fazer todas as coisas que a gente queria. E aí eu vou dormir bem bela na minha caminha, que eu mostrei pra vocês. E aí quando vier a comida, eu mostro pra vocês de novo. Fechou? Boa noite. Vou aproveitar que a gente ainda não decolou pra dar um destaque pra esse edredom. Olha, ele é um edredom com cobertor por dentro. Ele é grossão. Melhor que da minha casa, gente. E o travesseiro também. Ó, uma grossão.
Nada a ver com o travesseiro que dão na classe econômica. Demais. Amei. Agora a gente vai decolar. 2000 anos depois. Bom, galerinha, dormi algumas horas e agora chegou a hora da janta. Pedi um ravioli, bebei saladinha, pãozinho. Tinha uma outra opção também, que seria frango. Eu preferi o ravioli, que tava com uma carinha bem melhor. Ó, no espaço. E tem várias opções também. Tem uísque, tem vinho, tem champanhe, tem várias bebidas. Eu mesma. Peguei minha aguinha. Meu, eu tava num sono tão gostoso. Tão gostoso. Eu acordei literalmente pra gravar pra vocês. Porque eu nem precisava acordar. Dormindo um anjinho. Vou comer aqui e vou voltar a dormir. Galera, acabamos de chegar. Peguei a malinha. As malinhas estavam separadas. É mais um benefício. A menina, ela já tira todas as prioridades, tá com uma etiqueta de prioridade. E aí eles já tiram todas as malas de prioridade, deixam separadinhas pra gente só chegar e pegar a malinha. Super fácil, rápido e eficiente. Olha minha cara de sono de quem dormiu o voo inteiro. Eu acordei literalmente pra gravar pra vocês. Bom, meus amores, cheguei. Já estou em São Paulo. Cheguei com uma chuva animadora. Eu saí de lá com... Vocês viram como eu saí de lá? Mas enfim, espero que vocês tenham gostado. Eu amei mostrar tudo isso pra você. Quem ficou até o final, comenta hashtag primeira, que eu vou deixar o coraçãozinho. Opa! Eu vou deixar o coraçãozinho pra todo mundo. Beijo, meus amores, amo vocês.